ao seminário Estado, Variedades de Capitalismo e Políticas de Desenvolvimento. Pois não? Tá bom, obrigada. Esse seminário está inaugurando uma série de outros programados para o primeiro e o segundo semestre desse ano e está relacionado com não só o programa do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, que é um grande projeto de pesquisas que foi aprovado no final do ano passado, mas está relacionado também com linhas de pesquisa que se articulam com o programa de pós-graduação Políticas Públicas, Estratégias e Desenvolvimento. Por exemplo, o tema de hoje reflete estudos que estamos fazendo aqui no PPED já há mais de um ano. Eu e a professora Maria Antonieta Leopold, aqui ao meu lado, eu aproveito para apresentá-la, mas a grande maioria já a conhece, nós oferecemos, desde o ano passado, estamos oferecendo um curso chamado Estado, Variedades de Capitalismo e Desenvolvimento, numa perspectiva comparada, 1 e 2. E grande parte, se não a totalidade da bibliografia, da literatura que vai ser discutida aqui, ela está relacionada com esses cursos. De forma similar, o outro membro da mesa, que vai ser o debatedor de hoje, que é o professor Eduardo Condé, da Universidade Federal de Juiz de Fora, tem trabalhado em várias pesquisas na linha da política comparada, utilizando também esse referencial analítico. Assim, e também integra um dos projetos de pesquisa do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, que foi aprovado ano passado, como eu disse. Portanto, a ideia é pensar um pouco sobre um referencial teórico que está sendo reativado no momento atual. Não é que ele tenha sido inventado agora, mas ele está sendo cada vez mais utilizado em pesquisas, cursos e também em seminários internacionais, até com o objetivo de preencher uma lacuna que se refere aos países latino-americanos, aos países emergentes, de uma maneira geral, que se defrontam no momento atual, e isso foi, enfim, se tornou um desafio ainda maior em função da crise internacional desencadeada a partir do ano passado, mas eles se defrontam com uma série de desafios no momento em que sentem uma pressão muito forte para definir novas estratégias de desenvolvimento. O tema da minha palestra é Estado, globalização e desenvolvimento no contexto pós-neoliberal. Então, eu vou me concentrar na discussão de globalização, Estado e desenvolvimento à luz de uma literatura que vem sendo produzida a partir de final dos anos 90 e, sobretudo, entre 2001 e 2009, o momento atual. O meu ponto de partida é o contraste entre as duas últimas décadas, isto é, os anos 1990 e a década que está ainda em curso, que vai de 2001 até o presente momento. E por que eu friso o contraste entre essas duas décadas? Não é por acaso, mas porque a grande maioria, ou pelo menos uma grande parte, dos cientistas políticos, economistas, que têm analisado
o Brasil, ao longo das duas últimas décadas, insistem nos traços de continuidade. Ou seja, os dois períodos do governo Lula nada mais seriam do que uma continuação, em suas grandes linhas, das políticas implementadas nos dois primeiros mandatos do presidente Fernando Henrique Cardoso. E, do meu ponto de vista, essa análise é simplista e é equivocada. Não me parece que seja pertinente considerar o governo Lula como uma mera extensão de reformas ou de políticas macroeconômicas executadas durante a chamada era Fernando Henrique Cardoso. Não que não haja pontos de continuidade, mas o que eu quero dizer é que os pontos de descontinuidade são mais relevantes do que as continuidades. O que, aliás, é típico de qualquer governo de transição. E eu considero que o governo Lula pode ser designado apropriadamente como um governo de transição. Transição de onde para onde? Eu diria, transição de um experimento calcado nas reformas orientadas para o mercado, para um novo caminho que ainda não está claramente definido, que ainda está marcado por uma série de tensões entre políticas que emanam de diferentes órgãos, de diferentes agências governamentais, porém, que se distancia do governo anterior pela sua ênfase nas reformas sociais e também na área da política externa, além de outras áreas, como a política industrial e a moldura político-institucional mais ampla do governo, que retoma, porém modificando-a, a antiga tradição de articulação entre os setores público e privado, entre setores da sociedade civil e o Estado, dentro de instâncias específicas do aparato estatal. Portanto, há pelo menos três aspectos que chamam a atenção nesse contraste que é o meu ponto de partida para essa reflexão que vou fazer aqui. Enquanto os anos 1990 do século passado podem ser caracterizados pela primazia do modelo e da agenda neoliberal, a primeira década do terceiro milênio está marcada pela rejeição desta agenda neoliberal, associada a um movimento de aspiração por mudanças na política econômica. Observa-se, a partir daí, a configuração de um contexto propício a um profundo processo de revisão de paradigmas. Esse é o ponto que eu gostaria de destacar. Nós, se observarmos não apenas o plano, no plano intelectual e acadêmico, mas se observarmos a evolução recente da política brasileira, podemos constatar que ela está caracterizada por um fato marcante, que foi a reorientação das preferências eleitorais em 2002, com a eleição de Lula para a presidência da República. Por que que eu digo que é um fato marcante? Porque acho que representou, efetivamente, um importante ponto de inflexão na trajetória eleitoral do país, marcando um corte em relação ao período imediatamente anterior. Claro está
que esse não é um fato isolado. Muito pelo contrário. Poderia dizer que é um fato político, histórico, e que caracterizou uma virada que ocorreu em vários países da América Latina, no período posterior às reformas orientadas para o mercado. Entretanto, eu não vou me deter no caso de outros países latino-americanos, porque não haveria tempo. A minha reflexão é muito mais geral, tem um caráter muito mais geral. Quais são os fatores que explicam essa virada, esse ponto de inflexão a que me referi? É claro que só podemos entender esse aspecto conjugando os fatores externos e fatores internos. Entre os fatores externos, o primeiro que me ocorre lembrar aqui é o surgimento de novas potências com poder de deslocamento do centro de gravidade da economia internacional. Eu me refiro aqui à ascensão de potências como China e Índia e os seus reflexos na geopolítica internacional. Há também um aspecto relevante na esfera internacional que se refere ao fortalecimento de novas ideias e um questionamento crescente de paradigmas até então dominantes. Ou seja, podemos propor aqui que houve e continua em curso um acirramento do debate acadêmico internacional. Mas poderíamos acrescentar uma pergunta: será que a crise internacional desencadeada a partir de fins do ano passado alterou esse quadro? Claro que alterou, mas do ponto de vista que me interessa aqui salientar, é a crise vem produzindo efeitos que acentuam a tendência anteriormente referida. Como é sabido, as conjunturas de crise criam incentivos ao debate e à revisão de paradigmas. Muitas certezas e posições arraigadas são profundamente questionadas e abalam-se os alicerces de antigas convicções. Isto está num livro muito conhecido, pelo menos na área da ciência política, que é o livro do Peter Gurevich, publicado em 1986, Politics in Hard Times. Cito literalmente um trecho do autor, no qual ele diz: os anos de crise expõem forças e fraquezas ao escrutínio de todos, permitindo aos observadores perceber relações que eram pouco claras nos períodos de bonança, nos períodos de prosperidade, quando os bons tempos quase anulam a propensão a refutar e a desafiar. Os anos de crise são tempos em que se corroem antigas relações e há que construir novas formas de pensar e de agir. Considerando-se, portanto, esta conjuntura crítica, eu posso dizer que o processo de crise que atingiu a todos os países do mundo e está, obviamente, nos atingindo também, acentua esta tendência a se repensar modelos de ação, pacotes de políticas públicas, não só a curto prazo para enfrentar a crise, mas também definir rumos futuros.
Por quê? Porque ficou claro nesse processo que não há volta ao passado, que não há como buscar no passado a inspiração para o enfrentamento das questões e dos desafios que estão colocados. Quanto aos fatores externos, esses eram os que eu gostaria de acentuar. E quanto aos fatores internos, quais seriam? O primeiro deles, e aqui eu estou me referindo à América Latina, e dentro da América Latina, mais especificamente ao Brasil, eu diria que o fato marcante foi o processo de consolidação da democracia no sentido da construção do que eu chamo de democracia sustentada. O que, que significa o termo democracia sustentada? Significa um formato de democracia distinto dos experimentos democráticos anteriores que vigoraram na América Latina, na medida em que caminham gradualmente, mas de forma segura, para a estabilidade das regras da competição política. Sob esse aspecto, cabe ressaltar as mudanças na ordem política, cuja consequência mais notável no período foi a ruptura com a trajetória cíclica das repúblicas latino-americanas. Anteriormente, os experimentos democráticos da região caracterizaram-se por alto grau de instabilidade política, crises sucessórias agudas, seguidas de intervenções militares e golpes de Estado, como saída para as numerosas crises de governabilidade típicas do período. Do período que estou considerando em diante, essas crises de governabilidade tendem a ser enfrentadas cada vez mais sob as regras da competição democrática. E grande parte dos pontos de inflexão a que me referi se realizaram pela via eleitoral, pela via do processo eleitoral. Um outro aspecto importante para nós definirmos essa ideia de consolidação de uma democracia sustentada, basicamente no Brasil, mas em outros países da região também, como Chile, México, etc., é que uma regra básica do sistema democrático, qual seja a alternância do poder, que não encontrava nos quadros das experiências anteriores de democracia condições de se afirmar, neste momento, passam a ter vigência. A transição de governos de centro-direita para governos progressistas e de centro-esquerda tornou-se não só rotineira nesses países, mas, sobretudo, ocorreram de forma pacífica, com o acatamento dos resultados das urnas, algo que no passado não se realizava. Assim, eu diria que no Brasil, os anos 80 se caracterizaram pela execução de um amplo conjunto de reformas políticas, conduzindo a sociedade brasileira a romper com o passado autoritário por meio da implantação de um regime poliárquico que se aproxima do modelo descrito por Robert Dahl no seu livro célebre chamado Poliarquia. O resultado mais notório
foi a construção da ordem democrática em bases mais estáveis. Estudos do PNUD, realizados recentemente e publicados em 2004, constataram altos índices de democracia eleitoral na região. Fato também incomum no passado. No Brasil, o auge desse processo está representado pela Constituição de 1988, a chamada Constituição Cidadã, que instaurou princípios de amplas liberdades políticas no país. Liberdades de organização, de expressão, de imprensa, de participação e algo que muitas vezes é criticado pela mídia porque focalizado de uma maneira isolada, ampla liberdade de formação dos partidos políticos, o que fez com que o Brasil recuperasse a sua tendência histórica do pluripartidarismo, o multipartidarismo. Tratava-se, antes de tudo, de sepultar o legado autoritário, varrer o entulho autoritário, era a palavra de ordem da época. Mas tratava-se também de fortalecimento dos valores democráticos, da amplitude dos direitos de contestação pública, liberdade de oposição e o aperfeiçoamento dos mecanismos de accountability vertical. Este é um outro fato auspicioso, a meu ver, no que diz respeito à consolidação da ordem democrática no Brasil. É porque, se adotarmos uma perspectiva histórica de longo prazo, poderíamos dizer que o processo de formação do Estado brasileiro e do sistema político brasileiro, de uma maneira mais geral, esse processo se caracterizou por um déficit historicamente acumulado de mecanismos de accountability. Tanto os mecanismos de accountability vertical, porque os resultados de eleições anteriores que poderiam ser interpretados como ameaças aos interesses estabelecidos eram abortados por golpes de Estado, como também no que diz respeito à accountability horizontal, que tem a ver com o processo de aprimoramento institucional, de governança institucional, e que significa a construção de instituições sólidas, com capacidade de supervisão, de cobrança e de prestação de contas. Creio que, a despeito dos processos que são ilustrados pela mídia, os inúmeros casos de corrupção e de perda de credibilidade do Congresso, etc., a despeito de tudo isso, ouso afirmar que estamos caminhando, sim, na direção da construção de uma democracia sustentada, tendo em vista as características a que me referi. Finalmente, no que diz respeito ao elenco de fatores internos, gostaria de me referir a um fenômeno bastante difundido no final dos anos 90, na América Latina e também no Brasil, que tem a ver com a insatisfação crescente por parte de amplos setores da população, inclusive das classes empresariais. Insatisfação crescente em relação à perpetuação do binômio estabilidade econômica com sacrifício do crescimento econômico, com sacrifício de qualquer possibilidade de se pensar uma estratégia de desenvolvimento a mais longo prazo. Assim, ganha realce a ideia da legitimidade da estabilização econômica
porém associada a uma consciência crescente sobre a necessidade de abrir espaço para a retomada do desenvolvimento, mas retomada essa do desenvolvimento entendido nas suas três dimensões fundamentais, ou seja, não apenas crescimento econômico, mas também na sua dimensão ética, na sua dimensão social, relacionada com a equidade, e na sua dimensão ecológica, relacionada com a sustentabilidade. Essa ideia que nos faz pensar o processo de desenvolvimento de uma forma inédita no Brasil, porque nas experiências anteriores do processo de industrialização e de construção do capitalismo industrial brasileiro, a ideia de desenvolvimento era medida quase que exclusivamente em termos de indicadores econômicos, como crescimento do PIB, crescimento do emprego ou da renda, mas não incluía essas outras dimensões hoje consideradas prioridades em qualquer debate e discussão sobre os rumos do desenvolvimento dos países emergentes. O segundo ponto para o qual eu gostaria de chamar a atenção refere-se à inflexão no debate internacional. E aqui eu quero destacar dois aspectos. Primeiro, a complexidade das análises sobre o processo de globalização. Eu diria que, no limiar do novo milênio, assiste-se à configuração de um novo momento histórico. Eu até ousaria chamá-lo de um novo momento histórico. E o cerne desse novo momento histórico diz respeito à reinterpretação da globalização, o que eu venho chamando da terceira geração de interpretações sobre o processo de globalização. A partir do ano 2000, rompeu-se o consenso que, nos anos 1990, deu sustentação teórica e ideológica às políticas inspiradas no receituário do chamado consenso de Washington, garantindo a supremacia da agenda pró-mercado e a defesa da negação e mesmo da anulação do papel do Estado. Nas palavras de Peter Evans, no limite, chegaríamos à ideia do eclipse do Estado. Desta maneira, no centro desta controvérsia intelectual contemporânea, eu poderia situar uma série de livros e artigos seminais, isto é, trabalhos que exerceram grande influência neste campo de reflexão, tanto entre os economistas como entre cientistas políticos. E eu me refiro aqui a um conjunto muito amplo de autores. Citarei apenas alguns que são mais conhecidos no Brasil, até porque muitos de seus livros foram traduzidos não só para o espanhol, mas também para o português. Me refiro aos livros de Joseph Stiglitz, um de 2001, que é uma coletânea organizada pelo Rajun Chang, uma coletânea de artigos proferidos por Stiglitz ao longo de 2001, 2002, e o livro se chama The Rebel Within. O outro livro importante seria A Globalização e Seus Malefícios, e o terceiro que eu gostaria de citar seria A Globalização, Como Dar Certo. No caso de Rajun Chang, alguns dos seus livros são muito conhecidos entre nós, por exemplo, Chutando a Escada, Maus Samaritanos, ambos foram traduzidos para o português, e um outro que eu particularmente gosto, que é Globalization, Economic Development and the Role of the State. Esse não foi traduzido. Além disso, Robert Wade, uma série de autores que estão reunidos num livro publicado pelo BNDES, num seminário chamado Desenvolvimento e Globalização. Autores como Danny Roderick,
José Antônio Ocampo, o próprio Stiglitz e muitos outros, e alguns, vários brasileiros também participaram, e enfrentam esse debate. Como repensar os rumos do desenvolvimento capitalista após o auge desse período das reformas orientadas para o mercado? No campo da ciência política, destacaria dois autores, também muito conhecidos entre nós, Peter Evans e Linda Weiss. Peter Evans, com o livro Embedded Autonomy, que é de 1995, mas é pioneiro. É um livro relativamente antigo, mas é pioneiro nessa visão acerca do papel do Estado, da sinergia entre Estado e sociedade, Estado e classes empresariais, na tentativa de construção de mecanismos de governança econômica ou mecanismos de concertação, tendo em vista a definição de políticas públicas voltadas para o desenvolvimento. Linda Weiss é menos conhecida entre nós, mas pelo menos um de seus livros, de 2003, States in the Global Economy, Bringing Domestic Institutions Back In, tem muito a nos ensinar acerca dessa reinterpretação da globalização. Quais são os pontos centrais dessa reflexão recente? E eu acho que eu já estou ultrapassando o meu tempo. Alguém está controlando? Então, por favor. Hã? Hã? Bom, então eu tenho que encerrar. Os pontos centrais dessa reflexão recente são os seguintes, e aqui eu termino a minha exposição. Primeiro, o refinamento do debate intelectual e acadêmico na esfera internacional. Isto acirra o clima de controvérsia e o conflito de paradigmas, como disse anteriormente. Como consequência, observa-se uma fissura na comunidade epistêmica internacional, isto é, na rede transnacional de conexões, através da qual cria-se e difunde-se conhecimento nas diferentes esferas do saber. Eu diria que a outra conclusão que se pode extrair dessa reflexão mais recente é que o dissenso sobrepõe-se à platitude de ideias e de convicções, e que nesse contexto sobressai o pensamento crítico e abre-se espaço para novas reflexões e novas formulações. Esta visão de questionamento tem alguns aspectos marcantes. Primeiro, a crítica da perspectiva globalista. Porque a perspectiva globalista, tanto em sua versão radical como em sua versão moderada, repousa numa ideia-força, que é a seguinte: a interdependência econômica entre os países no mercado internacional, aspecto considerado inexorável do processo de globalização, seria o fator determinante da perda de centralidade dos Estados nacionais, uma vez que a lógica subjacente seria a da diluição das fronteiras nacionais. Assim, quanto maior o aprofundamento do processo de globalização, menor o poder dos Estados nacionais, chegando-se no limite à previsão do fim dos Estados-nação. O poder de escolha se deslocaria para o âmbito dos investidores globais, das organizações responsáveis pelos tratados mundiais de comércio e também para o âmbito das corporações transnacionais, conduzindo no limite à erosão dos capitalismos nacionais. Deixaria de fazer sentido pensarmos em caminhos específicos.
Em contraposição a essa visão típica da chamada escola das restrições, sobressai o outro enfoque que é bastante enfatizado por Linda Weiss, que é a ideia de captar uma outra lógica associada ao processo de globalização, que é a lógica da capacitação dos Estados nacionais. Quer dizer, se por um lado os Estados estão submetidos a fortes pressões que restringem suas margens de manobra, por outro lado, eles são levados a desenvolver novas capacidades para enfrentar e responder aos desafios externos e até mesmo para administrar o processo de inserção das economias domésticas no contexto internacional. Segunda conclusão importante: por mais estreitas que sejam as margens de manobra, há sempre espaço para a busca de alternativas. E a capacidade de usar os graus de liberdade existente em benefício dos interesses nacionais torna-se um importante diferencial entre os países inseridos na dinâmica do capitalismo globalizado. Terceira conclusão, a crítica do receituário único, o questionamento da validade e eficácia de uma agenda uniforme de aplicação universal. Quarta conclusão, a rejeição do pressuposto da convergência e da uniformização, a constatação de que, na realidade, o que se observou foi a diversidade, a revalorização da literatura sobre variedades de capitalismo. Esta literatura rejeita o pressuposto da uniformidade e nos informa que não há por que esperar a convergência no sentido do melhor formato institucional, porque não há como comprovar qual é o melhor formato institucional. Quinta conclusão, a crítica da negação do Estado. Sexta, a crítica do pressuposto de que a política industrial teria um caráter necessariamente anacrônico. Sétimo ponto, a crítica da ideia do caminho único e a conclusão de que não existe o caminho, mas sim vários caminhos. Isso faz com que se reacenda o debate em torno de estratégias nacionais alternativas de desenvolvimento e de formas diferenciadas de inserção na ordem global. O outro ponto de inflexão a que me referi no início desta apresentação, eu vou deixar para os outros integrantes dessa mesa. Tem a ver com a reelaboração do conceito de desenvolvimento e as formulações recentes sobre as variedades de capitalismo. Muito obrigada pela atenção de vocês e eu passo a palavra imediatamente à Maria Antonieta Leopold. Eu vou fazer uma análise breve da questão dessas teorias da diversidade do capitalismo, ressaltando que essas teorias elas constituem a base do programa de pós-graduação em políticas públicas e estratégia de desenvolvimento. E a gente vem realizando um trabalho de construção teórica, de uma reflexão com... Esta é uma das vertentes dessa reflexão, e a gente pretende, com o avanço dessas teorias, ajudar a formulação de várias teses de mestrado e doutorado que vem vindo aí no programa. Bom, a corrente que vem estudando as variantes de capitalismo nas últimas duas décadas, e é
esse o período em que emergem essas reflexões, ela vai encontrar suas raízes na economia institucional, no institucionalismo histórico da ciência política e na sociologia econômica. Não é, pois, uma grande novidade, né? É uma forma nova de retomar antigas análises que focam nas instituições e na possibilidade de variantes do capitalismo a partir de análises institucionais. Ela se preocupa com a explicação das mudanças e abre caminho para reflexão sobre uma nova teoria de desenvolvimento através de análises de alcance médio e micro. Seguindo a linhagem dos estudos que enfocam a diversidade de configurações do capitalismo, as especificidades nacionais e o uso do método comparativo, as reflexões sobre variedades do capitalismo vêm buscando analisar os impactos das mudanças ocorridas desde os anos 80 no mundo capitalista desenvolvido, fazendo uso de uma perspectiva de médio e micro alcance teórico. Então, vale a pena a gente ressaltar que essas teorias têm se centrado na análise das mudanças ocorridas na Europa, né, e, com algumas exceções, alguma análise sobre a Japão, Coreia, ainda não há estudos mais elaborados sobre a América Latina. Portanto, cabe a nós avançarmos nesse braço teórico, né, trabalhando a questão latino-americana. Bom, falando dos autores que compõem essa corrente das variedades do capitalismo, eu situaria uma primeira geração, uma primeira leva de pesquisadores que trabalha em 1900, publica dois trabalhos, um em 1999 e um em 2001. O primeiro é um trabalho que se chama Continuidade e Mudança no Capitalismo Contemporâneo. Não foi traduzido para o português. Os autores são Herbert Kitchell e três outros autores. E a preocupação deles nesse livro era dar conta, sob uma nova vertente teórica institucionalista, das mudanças que ocorriam na Europa dos anos 80 e início dos anos 90. A esse livro seguiu-se, em 2001, um livro de Peter Hall e David Soskiss, que se chama Variedades de Capitalismo, as Bases Institucionais da Vantagem Comparativa. Bom, no livro que organizou em 99, o Kit Schelt e demais autores pretenderam analisar as mudanças em curso na década de 80 que impactaram nos arranjos social-democratas e neocorporativistas adotados na Europa dos anos 70 e 80. Frente aos desafios enfrentados pelos países europeus de economia capitalista avançada, nas áreas da mudança tecnológica, aumento da competição internacional, novos conflitos sociais, os autores desse livro se propuseram a negar a tese da globalização produtora de convergência no capitalismo, que levaria os países da Europa rumo ao modelo anglo-saxão e à receita única institucional. Esses autores buscaram afirmar, através deste livro, a força das instituições nacionais da Europa, que mudavam segundo um padrão de path dependence, ou dependência da trajetória, bem diverso do modelo norte-americano. Nesse esforço, procuraram novos instrumentos analíticos para explicar a mudança, a direção da mudança e seus resultados. Os principais traços unificadores das análises contidas no livro foram o institucionalismo econômico e político, o método comparativo, a preocupação com o legado histórico das instituições de cada país e o caminho diversificado das economias estudadas, contrapondo-se às análises da convergência dos modelos econômicos para o modelo capitalista anglo-saxônico. Para isso, os mecanismos institucionais em voga nos países da Europa são analisados em pleno processo de mudança: o neocorporativismo, a coordenação das economias de mercado, os sistemas de welfare, as mudanças no mercado de trabalho, nos sistemas partidários e nos canais de representação política. O principal dilema trazido na análise dos anos 90 consistiu na busca do crescimento econômico, priorizando a estabilidade monetária e promovendo o emprego. As teorias dos anos 80 não davam mais conta dessas mudanças, fazendo-se necessária uma nova avaliação.
Entre os autores que fazem parte desse livro, organizado pelo Kitchelt, estava David Soskiss, que no seu artigo Regimes de Produção Divergentes, Economias de Mercado Coordenadas e Não Coordenadas nos anos 80 e 90, avança nesta reflexão sobre as variedades do capitalismo. Soskiss faz uso da análise microeconômica para elucidar as mudanças no sistema capitalista europeu, usando o conceito de regime de produção, que ele define como conjunto de microagentes do sistema capitalista, formado por empresas, consumidores, empregados, capitalistas, que organizam sua relação dentro de um conjunto de incentivos e restrições que fazem parte da economia de mercado. Os microagentes se inserem nesse mercado e ali atuam de forma coordenada ou de forma não coordenada. Soskiss coloca a seguinte questão: qual o grau de coordenação interna das empresas e de outras instituições econômicas e políticas que pode produzir benefícios mútuos a toda a sociedade? Um exemplo de bem público coletivo é, por exemplo, o treinamento da mão de obra para as empresas. Decidir quem financia o treinamento, quem se beneficia dele e como esta política pública reverte para toda a sociedade é uma questão que se coloca dentro desta perspectiva institucionalista. Soskiss identifica quatro sistemas institucionais num regime de produção: o sistema financeiro, o sistema de relações industriais, o sistema educacional e o sistema de treinamento de mão de obra. E completa esse conjunto com um sistema interempresarial, que envolve as relações entre empresas no âmbito competitivo, de transferência tecnológica, no estabelecimento de padrões operacionais. Esse sistema interempresarial pode ser mais ou menos coordenado. Os conceitos de regime de produção e de quadro institucional, que o Soskiss adota, abrangem contextos nacionais, podendo assumir características setoriais ou regionais. Como a abordagem de Soskiss visa entender as economias nacionais para compará-las, ele trabalha também com outro conceito, o de vantagem comparativa institucional, que pode explicar melhor o ajuste das economias nacionais à mudança em virtude de vantagens em algumas áreas institucionais. Por exemplo, o caso do neocorporativismo nos anos 80, frente às mudanças por que passava a Europa. Soskiss pretende avaliar como os regimes de produção operam nas economias avançadas desde a década de 80 e como se ajustam às mudanças dos anos 90. Para isso, propõe-se observar um conjunto de incentivos e restrições que são colocados por instituições da economia do mercado, envolvendo os quatro sistemas: financeiro, de relações industriais, educação e treinamento. E o conceito-chave para entender esta articulação é o conceito de coordenação, que é usado por Soskiss sob duas perspectivas. Um é a tipologia que ele chama de economia de mercado coordenada, e o outro é a economia de mercado liberal ou não coordenada. Eu vou passar a seguir para a delimitação dos principais conceitos das teorias de variedades do capitalismo e vou voltar a discutir com mais detalhe esses dois tipos da teoria do Soskiss. Dentre os principais conceitos que a gente pode destacar nas teorias da variedade de capitalismo, fica a questão da abordagem institucionalista, seja nos estudos de economia, nos estudos de ciência política, na sociologia econômica. Essa abordagem ela vai aos níveis micro e meso e observa a interação das instituições nesses níveis. Ela enfatiza o contexto nacional versus o internacional globalizado. Ou seja, ela dá mais importância ao contexto nacional e à interação no interior do contexto nacional. O segundo elemento dessa teoria é o método comparativo, baseado em estudos de casos setoriais, casos nacionais, com análise institucional comparada.
e o conceito de vantagem comparativa institucional do SOSQUIS, e aqui, então, volta à tona. A terceira ideia, que é também adotada por outras análises institucionais que não as da variedade do capitalismo, é a ideia da complementaridade na relação Estado e mercado. Trata-se do conceito de embedded liberalism ou disembedded liberalism, que são os comportamentos de mercado afetados por instituições da sociedade e vice-versa. A economia opera em contextos sociais específicos e sofre a influência de instituições. Isso já foi analisado por Karpolani, por Granovetter, que fazem parte desta perspectiva da complementaridade na relação Estado e mercado. Para essa corrente, as instituições têm uma existência social, sofrem a influência de ideias e normas, estão inseridas em contextos sociais nacionais, agem de forma articulada e complementar. A globalização não põe fim à diversidade do capitalismo, porque ela sofre a interferência das especificidades locais. Um quarto elemento dessa teoria é a preocupação com a mudança após os anos 90 na Europa, nos Estados Unidos e no Japão. Ou seja, ela está preocupada com os países desenvolvidos, e a reação das instituições desses países às grandes mudanças que ocorrem nos anos 90. Não fazem parte dela a Europa meridional, o contexto asiático, a exclusão do Japão e a América Latina. Outro elemento dessa teoria, nessa primeira geração de trabalhos, é a preocupação com a mudança, com a dependência da trajetória, a path dependence, como é importante o recurso à história e como a mudança institucional tem uma trajetória que depende da história das instituições. O último conceito, e aí a gente volta ao SOSQUIS, é a ideia da coordenação interinstitucional e a coordenação econômica dos sistemas de produção. Para o SOSQUIS, você tem uma coordenação de tipo liberal quando as instituições do sistema capitalista não apresentam uma forma articulada de interação. Não é tanto a relação Estado e mercado, mas as relações que operam ao nível do mercado, das instituições do mercado. Se há coordenação entre essas instituições, por exemplo, legislação de trabalho ou um sindicalismo forte, ou associações empresariais fortes, ou pactos estabelecidos entre empresários e trabalhadores, tudo isso mostra a existência de relações institucionais no mercado de caráter bastante coordenado. Quando isso não acontece, você tem sistemas que ele chama de liberais, que são mais baseados na competição do que na cooperação e na articulação. Um outro traço das teorias de variedade do capitalismo é a contraposição à ideia da convergência de modelos do capitalismo e a defesa da ideia de que os modelos de capitalismo são diversos, são variados. Mais uma outra característica, a oitava, seria que ela se centra em abordagens de micro e meso alcance. No caso do SOSQUIS, a microeconomia é que vai fundamentar a sua análise, e que olha a empresa e sua relação com os trabalhadores, com outras empresas, com o setor financeiro. As análises de Peter Hall, que é um outro autor institucionalista, mais no campo do institucionalismo histórico, tem alcance médio. As teorias de variedade de capitalismo também enfatizam os atores estratégicos, sejam eles a empresa, os trabalhadores, a burocracia, o setor financeiro, e ao lado desses autores estratégicos, existem algumas perspectivas institucionalistas da linhagem da variedade de capitalismo que falam em coalizões políticas e eleitorais. E aí se colocam principalmente Peter Hall e o Peter Gurevich.
Bom, esta análise, ela foi criticada por autores marxistas e por uma série de trabalhos que levantaram uma série de questões que eu vou listar a seguir, né, e que representam as críticas à teoria de variedades do capitalismo, que levam a uma segunda geração de autores que buscam responder a essas críticas, né. Os principais autores que fizeram críticas à abordagem da variedade do capitalismo, e tudo isso é uma literatura dos anos 2000, né, são o David Coates, que tem um livro chamado Variedades do Capitalismo e Variedades de Abordagem, que é de 2005, e o Colin Crouch, também um livro de 2005, sobre diversidade capitalista e mudança, né. Bom, o que que os críticos dessa teoria enfatizam? Que essa teoria, ela fala muito na coordenação entre instituições, mas não faz análises de poder e de conflito entre as instituições. Existe pouca análise sobre o papel do Estado e das políticas governamentais no processo de mudança. A ênfase maior é na relação interinstitucional. O Estado é sempre uma variável que está longínqua, né? Existe um perigo de determinismo no uso da dependência, da ideia da dependência da trajetória, né? Ela pode ser usada como uma camisa de força para explicar as dificuldades da mudança, e o analista pode cair na armadilha de explicar tudo pela dependência da trajetória. E o Colin Crouch, nesse sentido, faz uma interessante proposta de, em vez de dependência da trajetória, usar a ideia da recombinação, que ele pega do campo da genética, para explicar a recomposição na mudança institucional. Então, em vez de você dizer que uma instituição muda até certo ponto, e até certo ponto ela não muda porque, por causa dos impedimentos históricos, da path dependence, você passa a ver a instituição mudando de forma renovada por uma recombinação, onde ela usa elementos novos e elementos que ela já trazia na sua trajetória. Uma outra questão usada na crítica é o dualismo que o Soski se apresenta, de economias de mercado coordenadas e liberais, né? Outros autores, como o Pontusson, colocam as economias de mercado social-democratas, né? E, posteriormente, uma nova geração que eu vou mencionar, de analistas de variedade do capitalismo, vão estender a análise feita por esta primeira geração para outras áreas da Europa que não haviam sido ainda contempladas, os países que transitam do socialismo para o capitalismo e Europa meridional. Com isso, a segunda geração dos autores que vão trabalhar com as variedades do capitalismo vão responder a essas críticas e vão tentar ampliar as formas de análise, né, os elementos de análise da análise dessa primeira geração, respondendo a todas essas críticas que foram feitas, incluindo o papel do Estado, ampliando a área de análise para uma Europa mais ampliada, reduzindo um pouco o peso da dependência da trajetória. Nesta geração de novos analistas, encontram-se também Ben Ross Schneider, um americano que está tentando aplicar para a América Latina um modelo de variedades de capitalismo. Encontra-se o trabalho de Peter Evans, que, como disse a Eli, é um trabalho bastante original da década de 80 ainda, a Embedded Autonomy, onde ele faz um estudo comparativo das instituições envolvidas na política de tecnologia da informação no Brasil e na Coreia do Sul, que se enquadra muito bem dentro da análise das variedades do capitalismo e que dá conta de duas áreas que não foram trabalhadas por esses autores, que são o Brasil e a Coreia do Sul.
Mais recentemente, Jorge Tapia, o Eduardo Conde, o Inácio Delgado, o Renato Bosque, a própria Eli, o Renato em trabalhos com o Gaetan, vem tentando também trazer para as reflexões sobre o Brasil e América Latina dessa abordagem das variáveis, variedades do capitalismo. E eu termino aqui, então, refletindo como é que esta abordagem pode auxiliar as análises das mudanças institucionais no Brasil e de que elas nos servem para analisar a América Latina. As teorias sobre variedades de capitalismo de primeira e segunda geração abrem caminho para pensarmos uma nova teoria de desenvolvimento que parta de análises das mudanças no capitalismo nos níveis micro e meso, possibilitando acompanhar as transformações no âmbito das políticas governamentais, nas relações entre capital e trabalho, nos networks que ligam empresas ao governo e a outras associações e que fazem parte da nova virada institucional que Peter Evans trata. Ela permite trabalhar com um conceito ampliado de desenvolvimento, que a Eli mencionava, que envolve distribuição e equidade, eficiência, estabilidade monetária, equilíbrio fiscal, democracia participativa e políticas de bem-estar. Permite pensar o papel do Estado e das empresas em uma nova fase de desenvolvimento, entendendo, por exemplo, as mudanças nas agências do Estado, mudanças adaptativas, inovadoras, criação de capacidades, as mudanças no nível das empresas, por exemplo, governança corporativa, relação entre o nível doméstico e internacional, relação das empresas com o governo, o associativismo empresarial e dos trabalhadores, o corporativismo, as relações entre empresas e partidos políticos, empresas e legislativo, quanto ao direito de propriedade, quanto à política externa, política industrial e novas estratégias do desenvolvimento. As reflexões sobre a diversidade das rotas de desenvolvimento dos países capitalistas emergentes, ainda pouco estudadas pelos teóricos das variedades do capitalismo, é um desafio atual para os estudos do momento. Boa tarde. Primeiro, essa é uma boa oportunidade para nós discutirmos o tema das variedades do capitalismo, em particular porque essa literatura vem ganhando corpo no Brasil nos últimos anos e, na verdade, no grupo da Ampox que nós participamos, que eu hoje sou coordenador, junto com o professor Wagner Pralon, na Ampox tem sido recorrente esse tema já há alguns anos, aparecendo na nossa agenda de pesquisa, e agora a própria iniciativa do INCT, de alguma maneira, retoma, do ponto de vista teórico, essa discussão. É muito importante para nós discutirmos essa matéria, em particular, porque a Elisa pontuou, a Antonieta também, há uma certa carência de reflexões sobre o papel do Brasil no meio das categorias agregadas às variedades de capitalismo. Malgrado o esforço que o Ben Rothschneider fez nos últimos tempos, tem uns 3, 4 artigos em que ele tenta retraduzir categorias das variedades de capitalismo, introduzindo uma nova forma, que ele chama de modelo hierárquico de capitalismo, que representaria bem o Brasil e a América Latina. A linha base pela qual Ben Rothschneider segue, em linhas gerais, é a mesma que o Peter Hall e o David Soskind se utilizam. O que eu quero dizer com isso? Ou seja, ele está dentro dos mesmos limites e sujeito, muitas vezes, às mesmas críticas que o Peter Hall e o David Soskind sofrem. Mas, antes de nós entrarmos nisso, eu queria começar um pouco pelas observações que a Eli, na verdade, terminou fazendo na sua conclusão. É que, se há há duas lições importantes, vamos aproveitar a ideia das lições que ela passou, que me parece que são, que eu gostaria de aproveitar. Uma delas é que o tema da diversidade voltou à agenda de uma forma absolutamente decisiva. Toda a conversa agregada ao pensamento único, à velha tese que vem desde a Margaret Thatcher,
de que só existe um caminho, ou coisa parecida, ou que a sociedade é algo inexistente, então, portanto, só cabe compreender os indivíduos. Isso, pelo menos nas condições atuais, se converteu numa espécie de peça de museu intelectual. Eu não quero dizer com isso, naturalmente, que o liberalismo tenha se convertido em peça de museu intelectual, nem estou subestimando a força ideológica do liberalismo como estrutura de organização da sociedade, inclusive. Só que toda a tese centrada na unidade ou na construção das melhores práticas seguindo as instituições anglo-saxãs, tal como o modelo do consenso de Washington operava, me parece que, pelo menos na Europa, muitas vezes entre nós e até nos Estados Unidos, caiu num certo desuso. E, aliás, as últimas notícias da crise desde o ano passado, de alguma maneira, aceleraram um pouco essa discussão, apontando isso em outra direção, inclusive. Então, a primeira lição importante é essa. Eu acho que a ideia da diversidade não só retomou a agenda, como, junto com ela, a agenda do desenvolvimento, no sentido mais amplo, também foi retomada. E aí eu concordo inteiramente com a Eli que a simples comparação dos dois governos, ou seja, o governo Lula e o governo Fernando Henrique, na verdade, é a mesma coisa que você tentar enquadrar dois governos que têm, sim, linhas de continuidade na política econômica, muitas vezes. Entretanto, obviamente que as agendas associadas a políticas de desenvolvimento são diferentes. Isso me parece absolutamente verdadeiro. A própria preocupação com política industrial, com política de inovação, com a ideia de você recuperar o papel do Estado, transformar o Estado num ator, num interlocutor importante ou relevante em políticas industriais, por exemplo, naturalmente que isso é uma diferença de agenda substantiva. Então, por um lado, a ideia da diversidade. Uma outra coisa importante é que, parodiando o velho texto da Tida Scottpol e do Peter Evans, clássico, na verdade, o Estado está de volta. Né? Na verdade, ele nunca foi. Ele nunca deixou de ser, nem ele nunca saiu do lugar onde ele sempre esteve. É que, naturalmente, que a literatura converteu o Estado num ator nitidamente menor, quando não disfuncional. E toda a tese dos anos 80 converteu um pouco o Estado numa certa imensa disfuncionalidade que prejudicava a eficiência das instituições econômicas. Então, se de um lado a diversidade foi superada, aliás, a diversidade retoma, e junto com ela retoma-se o Estado, é óbvio que o papel das instituições, ou no sentido de que é natural e aceitável que países diferentes tenham instituições diferentes, com perspectivas históricas diferentes, ou seja, é óbvio que a perspectiva institucionalista também tem uma importância teórica extremamente importante no meio dessa agenda de pesquisa. E me parece que as variedades de capitalismo há um ponto de diálogo essencial com a agenda institucionalista de pesquisa. Então, eu queria começar por esses dois aspectos, chamando a atenção, primeiro, para esse papel renovado do Estado e a ideia de diversidade combinada com as políticas de desenvolvimento. E, claro, que as variedades de capitalismo, eu recentemente li um texto do Robert Boyer, um dos teóricos da Escola da Regulação Francesa, que, debatendo o tema com, na verdade, tentando estabelecer paralelos, continuidades e descontinuidades entre as variedades de capitalismo e a teoria da regulação, o Robert Boyer diz uma coisa que, no fundo, eu me identifiquei profundamente, que é o seguinte. O texto do Peter Hall e do David Soskind, na verdade, ele tem uma marcação extremamente importante, que é mostrar a diversidade. E, com isso, você constrói, naturalmente, eles constroem. Tem um construto teórico chamado variedades de capitalismo, centrado na firma, baseado na complementaridade, em microfundamentos, e que, de alguma maneira, tenta separar modos de coordenação distintos. Mas a grande marca e a essência desse tema é exatamente mostrar que não existe um capitalismo, mas existem capitalismos. Esse tema começou, assim, não é que começou, mas ele era importante
se eu não estou enganado, em 1990, o banqueiro francês Michel Aubert publicou um livro, né, chamado Capitalismo versus Capitalismo, onde ele criou o modelo renano, em oposição ao chamado de modelo anglo-saxão. E desde então, a ideia de modelos de capitalismo também foi muito discutida. Isso tinha muito a ver com a unidade europeia, tem a ver com a discussão europeia dos anos 90. E, na verdade, por isso, e a Antonieta pontuou bem isso, a ideia de variedades de capitalismo, na sua essência, no seu texto seminal, que é o texto do Hall e do Soskes, basicamente é uma metodologia analítica europeia. E ela designa as sociedades europeias e os Estados Unidos, por oposição, o chamado LME, por oposição ao CME, os dois modos de coordenação. Não é? Bom, o que me parece é importante enfatizar dentro dessa perspectiva? A Antonieta também, já, de alguma maneira, já pontuou as críticas que foram feitas a essa perspectiva, mas me parece que eu gostaria de enfatizar um tema, aliás, dois temas que estão interrelacionados e que, de alguma maneira, estão associados a essas críticas. Por um lado, o tema do Estado, e, por outro lado, o tema da política, essencialmente falando. Certamente que há um papel relativamente secundário ao Estado na teoria das variedades do capitalismo. Quando eu digo papel secundário, não é que o Estado não interfere nesse processo, mas o Estado é muito mais um ator que, de alguma maneira, reage a complementaridades da firma, ou entre as firmas, ou no mercado de trabalho, ou entre as estruturas de relações industriais e as partes componentes do sistema. E ele tem, portanto, um papel, digamos, menos ativo do que teria em teorias, digamos, como o neoinstitucionalismo histórico. Né? E isso, na verdade, acaba transformando o Estado, por ser um ator relativamente passivo, transforma o sistema, dá um pouco menos de dinâmica à análise do sistema do que talvez fosse desejável. Por quê? Porque, na verdade, e aí eu entro no segundo ponto, há um problema de ausência de política nas variedades de capitalismo. Né? Quando eu digo política, eu vou usar um argumento que a Vivian Schmidt usa. Vivian Schmidt é uma intelectual alemã, tem também um texto que, aliás, é uma paródia do título do velho livro da Theda Skocpol e do próprio Peter Evans, se chama Trazendo o Estado de Volta nas Variedades de Capitalismo. Né? É um texto que está na internet como draft, inclusive. Não sei se ela publicou esse texto. Aliás, eu fiquei de mandar esse texto. Eu esqueci. Foi. Está como draft na internet, mas, enfim, é um texto extremamente interessante. Ela, na verdade, traz o tema da política para o centro desse debate e, de alguma maneira, separa... ela, na verdade, se utiliza... do conceito de polity, de politics e de policies, para designar três dimensões de análise que envolvem esse papel do Estado. Por exemplo, certamente a politics tem a ver com a estratégia dos atores e o discurso, e ela dá muita importância ao tema do discurso. A polity tem a ver com a interconexão entre os atores. E as políticas têm a ver com as grandes políticas, com as políticas substantivas, digamos assim. Então, ela reclama um pouco o papel desempenhado pelos agentes, pelos atores, pelas organizações, dando uma dinâmica à teoria das variedades de capitalismo, que certamente ela não tem com a sua perspectiva centrada nos microfundamentos. É verdade, por outro lado, que nós nunca podemos cobrar demais dos autores sobre aquilo que eles não se propõem analiticamente a fazer. E, na verdade, nem o Hall, nem o Soskes se analiticamente se propõe a fazer isso. Certo? Entretanto, para ter consequência essa análise para casos como a América Latina, me parece que introduzir um pouco mais da dinâmica política nesse debate, e aí por dinâmica política eu estou entendendo o papel das associações, o papel das organizações, o papel dos atores, a dinâmica do próprio sistema partidário, a forma como se organiza a vida política e
interage, portanto, gera complementaridade em relação à dinâmica da firma, por um lado, e aos próprios mecanismos mais gerais da economia, por outro lado. Por isso é que eu comecei dizendo que o Ben Rothschneider, em um determinado ponto, quando faz a análise para a América Latina, ele se mantém no campo do Hall e do Soskes. E ele fica exatamente tentando operar seria um quarto modelo de uma quarta variedade de capitalismo, chamada hierárquica, mas que, de alguma maneira, está baseada na relação entre os grupos de negócios, por um lado, e as empresas multinacionais, por outro lado, e como é que eles têm um papel particular na América Latina. E aí ele desenvolve o mesmo esquema interpretativo. Da mesma maneira, você não encontra na agenda de pesquisa o tema da política como uma variável decisiva. E eu queria aproveitar também, eu não vou me estender muito mais, até porque nós não temos tanto tempo assim. O Boyer, que eu citei antes, esse sim é um texto publicado, se não me engano, na Economic and Politics, se não me engano, tem até aqui no computador, é um texto que ele trabalha, ele fala sobre as variedades de capitalismo, ele tenta comparar a teoria da regulação com a teoria das variedades de capitalismo. Não vou ficar perturbando vocês com a teoria da regulação, nem comparando os dois como ele faz. Entretanto, ele faz algumas observações que eu acho importantes. Tem uma discussão que envolve variedades de capitalismo que tem a ver com as instituições, como já foi pontuado aqui pelo Eli, foi pontuado pela Antonieta, que é um conceito central, e, de alguma maneira, há sempre um problema com a coisa. Como é que as instituições mudam, afinal de contas? O que dá dinâmica às instituições para que elas possam se alterar no tempo? Por isso é que o conceito de path dependence, de alguma maneira, ganha uma relevância tão grande, porque a path dependence pode ser lida, e alguns autores até fazem isso, podem ler a path dependence como uma espécie de bloqueio à reforma ou de bloqueio à mudança, ou seja, ela vai criando uma resiliência tal no tempo que acaba criando um sistema relativamente, aspas, congelado e dificultando os processos de mudança. Por isso é que alguns autores, Marino Regini, por exemplo, é um que faz isso regularmente, pretende discutir a relação de path dependence com interação estratégica dos atores, ou seja, não basta você adotar a path dependence, eu costumo dizer que ela não pode ser tomada como destino manifesto, como se ela fosse se reproduzindo eternamente e não pudesse se mudar, porque aquilo está cravado em pedra. E, na verdade, sem você associar isso com a interação que os agentes têm no processo, que os atores, com a ação efetiva dos atores, a path dependence pode virar uma armadilha teórica extremamente perigosa. Então, é preciso refletir um pouco sobre essa questão de como as instituições mudam. Porque o caso lá do Boyer, então, a que eu me referia, é porque ele chama muita atenção que há as formas de coordenação que existem na economia capitalista, que acabam, de alguma maneira, gerando variedade. Você tem várias formas de coordenação possível, pelo mercado, pela sociedade civil, pelo Estado, pela firma, certo? E essas formas, pelas redes, pelas associações. E essas formas de coordenação, de alguma maneira, também geram complementaridades específicas. Então, é preciso um pouco, e eu estou fazendo esse esforço aqui, de tentar passar um pouco além da reflexão dos textos, como a Antonieta chamou, de primeira geração, e, ao mesmo tempo, dialogar com o que ela está chamando de segunda geração, que é um pouco aquilo que debate a questão da mudança, o papel das instituições, e, claro, a falta de discussão sobre o Estado, que me parecem ser essenciais para serem colocadas nessa agenda. Porque, na verdade, ao contrário, aí, ainda usando o argumento do Boyer, ao contrário do que diz a teoria do equilíbrio geral em economia, como se só existisse um tipo de equilíbrio possível para ser resolvido, a teoria da regulação sempre se preocupou em afirmar que há vários tipos de equilíbrio disponíveis e vários tipos de equilíbrios possíveis de serem realizados, que não aquele equilíbrio paretiano clássico da economia.
como as sociedades em geral criam instituições muito diferentes e, de alguma maneira, as instituições capitalistas operam por diferentes mecanismos de coordenação, e nós já falamos aqui de alguns, é preciso pensar de que maneira esses métodos de coordenação, de associação, criam, na verdade, diversidades extremamente variadas e, ao mesmo tempo, cada país, cada circunstância também cria adaptações particulares para fazer com que a dinâmica do capitalismo opere. E eu queria também, quase encerrando, fazer uma observação. Há uns anos atrás, quando eu ainda fazia doutorado, eu me lembro que eu me deparei com uma discussão que todo mundo que, de alguma maneira, estudou estado de bem-estar, se depara com ela. Aquela maldita classificação dos estados de bem-estar. Certo? Porque existem tantas classificações de estado de bem-estar, quase quanto autores que discutem o estado de bem-estar. Não se enganem pela do Spengler ser a classificação mais famosa, ela só é a mais citada. Porque, na verdade, é uma enorme variedade de classificações. Então, eu me lembro que eu resolvi esse problema da seguinte maneira, eu deixei isso para lá. Por quê? Não é por desprezo teórico. É que, na verdade, essa variedade, ela costuma encobrir um debate mais substantivo, que é sobre a natureza, a mudança e a dinâmica do estado de bem-estar. E o Spengler não faz isso não, viu? Isso porque está inserido na obra dele num determinado contexto específico. Mas, com as variedades de capitalismo, ocorre a mesma coisa. O meu amigo aqui, o Robert Boyer, encontra 4 variedades de capitalismo também, ou 4 modos de regulação associados às variedades de capitalismo. O Amabile, que é um outro italiano, encontra 5. Os dois aqui, o Raul e o Soski, se encontram 2, mas admitem uma terceira, não é isso? O Ben Rothschneider acha 4, e assim vai. O que eu quero dizer é o seguinte, a ânsia de classificação, de taxonomia, às vezes encobre o debate de uma maneira mais... não é tão relevante assim saber quantas são. É mais relevante saber como é que as instituições, de alguma maneira, interagem, como é que os atores se coordenam e de que maneira você varia. Não é? Você juntar o Japão, a Coreia, ou quem sabe a China, certo? Num lugar, está tudo bem, não tem problema nenhum. A América Latina pode estar em outro lugar, diferente, e está. Para o Ben Rothschneider, por exemplo, está. Para o Raul e Soski, nós estamos igual em Hegel, nós somos sociedade sem história, então não aparece aqui... Estou sendo irônico, por favor, nem o Raul, nem o Soski jamais diriam isso e ficariam profundamente ofendidos se ouvissem isso. Mas parece que são sociedades sem história. Então, a centralidade tem um eurocentrismo carregado na teoria que, naturalmente, era a proposta que eles tinham. E tudo que a gente está fazendo um pouco aqui é tentar ultrapassar isso pela dinâmica que isso pode ter na América Latina. Né? Então, era mais ou menos essas questões que eu queria chamar a atenção, até para permitir que a gente possa debater. Obrigado. Muito obrigada, Eduardo. Bem, como já são quase 6 horas, são 6:25, eu queria imediatamente passar a palavra para quem quiser. Não sei se alguém vai se animar, a Ana Célia já se animou. Para começar, eu queria elogiar esse magnífico painel que vocês nos brindaram e direto ao ponto. Eu acho esse debate muito interessante, porque traz velhas discussões. O tema variedade de capitalismo, como você mesmo colocou, pode abrir espaços para um número tão grande de taxonomia como se queira. Eu lembro que, primeiro, chama atenção para que não existe um único capitalismo, é Gresham, na década de 60. Verdade. Que mostra que o capitalismo alemão é diferente do capitalismo inglês, e você tem tantos quantos se queiram. O que é importante, a meu ver, é chamar a atenção que capitalismo não é uma coisa homogênea e que pode ser estudado nas suas várias dimensões. Aí me vem uma primeira questão que eu gostaria de botar para a mesa, que é uma questão de unidade de análise. A meu ver, a América Latina não existe. Ela, sob o ponto de vista analítico, ela não é mais operacional. Porque nós botamos no mesmo buraco, quando você fala América Latina e Caribe, as pequenas ilhas do Caribe, América Central e América do Norte,
América Andina, o Cone Sul, etc. Eu, particularmente, tenho preferido trabalhar com categorias mais homogêneas. No máximo, América do Sul, sempre tendo cuidado de separar a América Andina, que tem uma história muito diferente do resto da América do Sul, se for o caso, a outra América, Central e Norte, com as suas características. Até para que a gente possa ter um mínimo um sistema com mínimo de consistência sobre isso daí. E depois, mais dois outros pontos que eu também queria ouvir a posição de vocês. O Estado, como você colocou, nunca saiu de cena, pelo contrário, porque até o discurso da tradição neoliberal usava o Estado de uma certa maneira. O que ele dizia é o seguinte: nós precisamos sim de Estado para fazer políticas Marshall-Friendly. O que o discurso neoliberal falava sobre a crítica ao Estado era uma crítica à política. O que se dizia é o seguinte: a política perturba a forma de estruturação feita pelo mercado. Então, nós temos que usar o Estado para retirar a política do jogo. O que eu acho que retornou agora foi a política e negociação. Ou seja, com a crise, não dá para se dizer o seguinte: existe um sistema autorregulado que funciona bem e a política, que é o campo das paixões. Quer dizer, ou tem política e tem negociação, ou tem caos. Então, a história recomeça a partir dos anos 30, novamente retomamos os anos 30, porque a desorganização da tentativa de se fazer mecanismos autorregulados, como você tinha antes de 30, traz de novo a necessidade da política, ou seja, de se repactuar a ordem internacional. Tá bom. Então, eu passo a palavra à Antonieta, ao Eduardo, e depois eu posso acrescentar alguma coisa. Em relação à questão do Estado, é óbvio, eu acho que o Estado na América Latina sempre esteve presente e tem que ser, numa análise de variedades do capitalismo, né, ele é o ponto de partida, quase, né? O próprio Peter Evans também entrou nessa área discutindo o Estado como criador de uma burguesia na Coreia, né? Então, não só o papel forte do Estado, quanto até a criação de setores sociais, né? E a coordenação, um papel coordenador muito forte. Agora, a gente não deve esquecer que, além de que essa perspectiva, ela, além de enfatizar a diversidade, ela enfatiza o método comparativo institucional. Então, o que ela poderia trazer em termos de analisar a América Latina é nós tentarmos entender um pouco mais a saída ou a entrada no neoliberalismo ou a saída do neoliberalismo pelas instituições. Por exemplo, recentemente eu li um artigo sobre o sistema elétrico, a reforma do sistema elétrico no México, na Argentina e no Brasil. E era muito interessante a análise de que os três países fizeram reformas no setor elétrico, mas o México, o Estado tomou maior força na coordenação do setor elétrico e no processo de privatização. Privatizou muito pouco. A Argentina abriu geral, privatizou tudo. E o Brasil ficou no meio. Estes três caminhos, analisando uma política só, ele elucida muita coisa sobre o papel do Estado, sobre a relação Estado-classe, sobre o papel de coordenar, de fazer reformas das instituições. É por aí que eu acho que há o caminho. E aí, como o método é comparativo, não importa se os Andes são diferentes, se o México é mais Estados Unidos do que Brasil. O interesse é, ele pode ser mais Estados Unidos, mas foi onde o Estado foi mais forte no sistema elétrico, né? Por exemplo, na reforma do sistema elétrico. Então, eu acho que a riqueza que a gente pode encontrar é o método comparativo, análise micro-meso, quer dizer, você, em vez de homogeneizar a América Latina, você vai particularizar e comparar, né? Eu acho que essa aqui é o que pode nos ajudar, né, para começar. O problema da unidade de análise da América Latina, eu compartilho um pouco da sua preocupação também com relação a isso.
particularmente porque, usando o próprio argumento do método comparativo, digamos que comparar o Brasil com o México é mais simples do que comparar com o Equador ou com a Bolívia. É porque, na verdade, a América Latina o próprio conceito é o de uma diversidade extremamente escandalosa, e realmente, do ponto de vista das complementaridades envolvidas, eu discordo um pouco da Antonieta. Eu acho que, mesmo no método comparativo, você cria algumas dificuldades de análise que são um pouco, eu diria até um pouco problemáticas. Eu não sei, por exemplo, apesar de eu não conheço o artigo, mas o espírito do artigo é muito interessante, pegando uma comparação do sistema elétrico, porque você pode comparar isso também pensando do ponto de vista mais macro, no tema das reformas liberais, por exemplo. E aí o argumento vale também. A forma de implementação das reformas, elas foram apresentando, inclusive essa coisa da Argentina abrir tudo, o México ter um determinado papel do Estado e o Brasil ficar no meio do caminho, quase como regra geral isso aconteceu. O Brasil ficou no meio do caminho em várias reformas. E aí ele não ficou no meio do caminho porque não houve... Não é o argumento da vontade política, nada disso, mas é o argumento da Vivian Schmidt. Né? Da política. É o argumento da política. Né? É o argumento da politics combinada com as policies. Né? E a forma de interação e de complementaridade existente, pega o caso da reforma da Previdência, que é um outro caso que aí, vasta, você mesmo conhece muito bem isso, que você estudou muito isso, o Chile, por exemplo, na Previdência chilena, o nosso caso, e comparando com outros casos existentes na América Latina, no nosso caso nós ficamos nitidamente na metade da reforma. E não é porque não havia vontade de implementar a reforma, não havia vontade de implementar a reforma. O problema é que precisamos combinar com os agentes envolvidos, porque não foi tão simples como parecia no primeiro momento. E tem certas reformas que viram fantasmas, elas vão se arrastando no tempo. Não faz no primeiro ano, se não fizer até metade do segundo, ela começa a se arrastar no tempo cada vez mais, porque o custo de fazê-la, o custo político vai ficando cada vez mais alto, né? E você, na verdade, vai perdendo capital político agregado a isso, e a dificuldade de implementá-la no limite é muito rápida. A reforma Big Bang, ela só funciona, em geral, em regimes políticos muito centralizados, e que é a Inglaterra. Nem lá, a julgar pelo que o Paul Pearson diz, você chegou ao limite de realizá-la plenamente. A Margaret Thatcher venceu o discurso, mas perdeu a agenda, segundo alguns autores, né? Então, na verdade, eu fiz essa pequena digressão, mas voltando ao tema da América Latina, eu me preocupo com a questão da diversidade na América Latina, mas, ao mesmo tempo, e sem preocupar em enquadrar isso em nenhuma variedade de capitalismo específica, me parece que há algumas linhas-força entre os países que permitem uma comparabilidade importante. E aí, talvez, o fato do modelo institucional instalado nesse país ser extremamente variado seja, inclusive, a razão da profunda diferença, né? Ou seja, o consenso de Washington sempre esbarrou num problema das instituições. Ele sempre esbarrou, porque ele tinha que enfrentar... Isso é aquela história, né? Tem que enfrentar a vida política real. Quando enfrentava a vida política real, os pontos de veto apareciam todos com uma velocidade muito grande, e nos pontos de veto, a gente sabe, alguns atores têm uma forte capacidade. No Brasil, por exemplo, sem negociar dentro do Congresso Nacional, você tem ponto de veto para todo lado, e aí o Congresso é tão eivado de interesses tão variados que institucionalmente é muito complicado fazer reforma aqui. Realmente, a análise da heterogeneidade estrutural está presente, mas a ausência do foco institucionalista marca a diferença.
Por outro lado, os institucionalistas, especialmente os neo-institucionalistas, numa visão mais sociológica, falam também de processos isomórficos, do isomorfismo. Então, eu queria justamente perguntar como trabalhar a questão do isomorfismo na perspectiva, como você, a gente rejeita, a gente acha que é compatível, em que momentos é compatível o isomorfismo com processos isomórficos, de parecer-se diferente, com a ideia de variedades de capitalismo, em que a variedade é a essência, né, que marca a diferença, é a essência, e não processos isomórficos, ou seja, que existem instituições que passam por processos de se tornarem mais parecidas e não mais diferentes. Então, como que a teoria de variedades incorpora ou não, ou discute, o isomorfismo? Talvez entre no meio, mais ou menos, da mesma. Eu gostaria de que vocês abordassem um pouco mais a questão colocada pelo debatedor sobre como as instituições mudam. É muito interessante a comparação com os regulacionistas, e eu me lembrei agora que, há muito tempo atrás, quando eu estava estudando os regulacionistas, uma das críticas que se faziam a eles era que eles, aquele quadro teórico servia para descrever uma situação, mas não servia para explicar, não tinha tanto poder explicativo da dinâmica da evolução do capitalismo, da economia ou dos modos de regulação e tudo mais. E eu acho que essa questão está presente aqui nesse debate, bastante bem pontuada pelo debatedor. Eu gostaria, assim, na verdade eu quero aprender, né? Eu não conheço essa literatura, acho muito interessante e gostaria de saber o que os autores dizem a respeito. Eu imagino que a ideia da recombinação seja uma vertente de resposta. Eu gostaria de ouvir mais sobre esse assunto. Bom, eu vou, enfim, passar a palavra aos meus colegas, mas gostaria de fazer algumas observações gerais, não especificamente respondendo a cada um dos meus colegas. Em primeiro lugar, eu acho que, realmente, a vantagem dessa literatura é estimular os estudos comparativos. E eu acho que há uma lacuna nessa área de estudos comparativos na América Latina. Estranhamente, nos anos 90, houve muitos estudos comparativos. Porém, estudos comparativos enfatizando a convergência. Enfatizando o imperativo da convergência. Era muito mais isso, o imperativo da convergência. Então, havia fatores exógenos que determinavam uma dinâmica que levaria necessariamente a uma agenda bastante uniforme. É evidente que, na hora de executar essa agenda, surgiam as diferenças. Sempre, sempre, durante o processo de implementação, como a Antonieta disse e o Condé também, compara Brasil, México, Argentina, na execução de uma determinada reforma, privatização, por exemplo, do setor energético ou qualquer outro que vocês escolherem, nós vamos encontrar diferenças no processo de implementação. Mas, quando eu falo no imperativo da convergência, eu quero me referir à formulação da agenda pública. Então, do ponto de vista da formulação da agenda pública, eu creio que os estudos comparados dos anos 90 não nos servem de modelo, porque eles estavam presos dentro de uma camisa de força. E essa camisa de força teórica estava centrada na ideia de um determinismo exógeno que
teria que levar à convergência. E se não levasse à convergência, era porque o processo havia falhado. Era sempre porque as reformas não tinham sido feitas como deveriam ser. E, nesse sentido, eu acho que, o Prado, que não, a questão não está superada. Não está superada. Ainda outro dia, eu recebi por e-mail um artigo, enfim, uma chamada por parte de um cientista político colega nosso, chamando a atenção para um artigo da Miriam Leitão, que é uma jornalista, mas que trabalha com essa área de política econômica, etc. E que, de uma certa forma, o que se procurava fazer era adiantar um debate que estará na ordem do dia a partir de meados desse ano e durante todo o ano de 2010. E aí, a campanha, eu falei o quê? A campanha, né, que vai tomar conta, enfim, das discussões, etc. E aí, realmente, eu acho que o relógio anda para trás e que se retomam visões e perspectivas que nós acreditávamos que estavam superadas. Por exemplo, critica-se violentamente a ideia da necessidade de formulação de uma nova estratégia de desenvolvimento, argumentando que isto seria um retorno ao passado, que o modelo seria dado pelo passado, isto é, o nacional desenvolvimentismo. Aí vem a crítica violenta ao nacionalismo, a ideia de nacionalismo, a ideia de estatismo. Olha, é um tipo de discussão que está eivado de ideologia, está totalmente permeado de discussão doutrinária e ideológica, mas os partidos políticos encamparão essas bandeiras. E muitos dos nossos colegas na academia também o farão, porque dirão, olha, isso aí significa o atraso. Essa discussão está atrasada, está propondo uma volta ao passado. E se esquece algo que eu procurei enfatizar na minha exposição, mas que os meus colegas também retomaram, se esquece que essa ênfase na necessidade de formulação de uma nova estratégia de desenvolvimento nacional, o nacional aí não se confunde com os nacionalismos estreitos e com o estímulo às disputas e aos conflitos entre os diferentes estados. Isso, no caso da América Latina, é particularmente explosivo, porque imediatamente vem à tona Evo Morales, Chávez, etc. Enfim, Equador, os países andinos. Bom, mas o que se procura enfatizar como diferencial é a possibilidade de utilizar com maior ou menor êxito os graus de liberdade existentes. Eu acho que, nesse sentido, essa ideia não é incompatível com as formulações desses teóricos das variedades de capitalismo. Ao contrário, porque a forma pela qual esses graus de liberdade existentes serão utilizados dependerá das especificidades institucionais, do legado institucional desses países, mas dependerá fundamentalmente do jogo político desses países. Se você tem, por exemplo, organizações partidárias fortes, ou se não tem. Porque se não houver essa estrutura partidária consolidada, institucionalizada, o movimento social vai explodir de alguma maneira. Ele vai
ganhar força e se manifestar fora dos canais institucionais existentes. Mas ele certamente se manifestará. E aí dirão os céticos, olha o velho populismo. Será mesmo o velho populismo? Eu perguntaria. Eu creio que não. Eu creio que não. Que utilizando a velha categoria populismo, não se dá conta disso. Mas utilizando e até superando, né, os estudos oferecidos pela variedade de capitalismo, você pode responder de uma maneira menos contaminada ideologicamente, atentando para a diversidade institucional, a diversidade das instituições políticas, das estruturas partidárias, da relação executivo-legislativo, a consolidação e o desenvolvimento ou não dos mecanismos de accountability, prestação de contas, cobrança, participação de segmentos da sociedade civil, poder infraestrutural do Estado, baixo poder, por exemplo, baixo poder infraestrutural do Estado na Venezuela, na Bolívia, na Colômbia, foi historicamente extremamente baixo. Não quer dizer que no Brasil tenhamos alcançado, nos aproximado do tipo ideal, mas, relativamente, eu acho que o déficit de capacidade infraestrutural do Estado foi maior nesses países do que em outros. E assim por diante. Então, eu não vejo incompatibilidade. Por quê? Agora, isso depende muito de quem está aplicando o modelo. Isso é que eu acho. Eu concordo com você que esse exercício de taxonomia, ele pode ser estéril. Mas isso ocorre com qualquer tipologia. As tipologias sobre partidos políticos também podem ser cansativas, mas elas são inevitáveis, não há como você evitar classificar os sistemas partidários existentes. Não há como. É até para você entender e classificar, porque senão você se perde num caos. Porque, como dizia Max Weber, a realidade é infinita e é inesgotável. Então, esse esforço classificatório, ele tem essa finalidade, tornar inteligível algo que poderia ser caótico à luz de um observador externo. Agora, depende muito da capacidade analítica e da capacidade da estratégia de pesquisa e de como você vai manejar esse instrumental teórico, esse instrumental analítico. Ele em si não é uma receita mágica para nada, mas eu acho que pode ajudar, sim, na comparação. E acho também que a ideia de past dependency não tem necessariamente essa conotação de, digamos, uma armadilha para impedir a mudança. É uma necessária resistência à mudança. Isso. De novo, há análises comparativas sobre países latino-americanos que mostram que o Brasil tem vantagens institucionais comparativas que facilitam o processo, esse salto qualitativo que está se exigindo atualmente. E o conceito de past dependency pode ajudar a esclarecer isso. Por exemplo, a preservação, no caso brasileiro, a despeito do período de execução das reformas orientadas para o mercado, esse período ter desmontado alguns aparatos estatais, sobreviveram outros que são essenciais e representam uma vantagem institucional comparativa. Por exemplo, certas ilhas de excelência, como o BNDES e outros instrumentos de ação estatal
fundamentais. Nesse caso, a ideia de past dependency ajuda a entender um processo adaptativo, uma facilidade adaptativa maior do Brasil do que, por exemplo, da Argentina, que não preservou essas áreas de excelência. Ali, talvez, o fundamentalismo, o chamado fundamentalismo de mercado, tenha assumido proporções catastróficas desse ponto de vista, coisa que não ocorreu no modelo mais moderado aplicado no Brasil. Então, acho que é um exercício que pode ser útil para isso. Mas agora, queria ouvir meus colegas. E aí, depois, encerramos, porque já passamos da hora. Bom, deixa eu recuperar aqui duas... Bom, só voltando ao tema da Eli aqui no final, o tema da PFT Pendos. É verdade, isso realmente é verdade. O fato, por isso que eu falei, tomar a PFT Pendos como destino manifesto é que é o problema. Mas, por outro lado, também é óbvio que a PFT Pendos cria certas configurações no próprio processo da complementaridade, que, no caso brasileiro, certamente ajuda a explicar o caráter das nossas reformas, muitas vezes em oposição a outros países, como a Argentina. Eu concordo com isso inteiramente. O que me parece importante, com relação à coisa da dependência trajetória, é pensá-la em relação à interação com os atores. Por isso é que eu citei o caso do regime. A forma como os atores se estruturam e se organizam, na verdade, e isso impacta as instituições, pode acelerar processos de mudança institucional, para retomar o tema da questão da mudança institucional. Entre os regulacionistas, o tema, por exemplo, realmente, essa era uma crítica que se fazia aos regulacionistas no passado, e é interessante que essa crítica operava, ou tem um texto, acho que é do Boyer, do próprio Boyer, em que ele reclama uma certa agenda de pesquisa que, de alguma maneira, aproximasse os regulacionistas da teoria da escolha racional. Parece uma coisa meio despropositada, mas, na verdade, eles sentiam dificuldade de lidar com o tema da interação estratégica, que é um tema muito dado em microfundamentos. Então, eles achavam que isso era uma agenda de pesquisa que podia se desenvolver em torno do regulacionismo com uma aproximação com essa coisa da teoria da escolha racional. Mas, em torno da mudança institucional, certamente, por exemplo, o tema da inovação, inovação tecnológica, inovação de produto, inovação de processo, essas coisas interagindo nas instituições facilitam o processo de mudança. Eu estou me prendendo no argumento do Boyer, certo? Que é uma possibilidade. A outra, naturalmente, é a própria interação dos atores, que dá a dinâmica. Aliás, eu acho que essa é a chave. Eu estou insistindo muito nesse processo interativo, porque uma das estruturas fundamentais para você negociar, por exemplo, o processo de reforma, tem a ver com o processo de cooperação e tem a ver com estratégias de aproximação. Em alguns processos institucionais, é certamente muito mais simples você negociar, porque você tem instituições que, tradicionalmente, voltam-se ao processo de negociação. O caso que o Peter Hall chama lá do modelo CME, que é o modelo da Alemanha, por exemplo, que é o modelo dado à coordenação, pode gerar negociação. Tem um dos autores que aponta o modelo escandinavo, que é um modelo absolutamente centrado na negociação coletiva, que pode facilitar também o processo de mudança. Em suma, a ideia de mudar as instituições é uma ideia que não pode estar separada da ação estratégica dos atores. E, quando eu falo ação estratégica, eu não estou necessariamente me referindo à teoria da escolha racional, não, mas apenas a uma vertente possível de interpretação, mostrando que, na verdade, as instituições, da mesma maneira que elas têm tradição, história, resistência ou coisa parecida, você também tem sujeitos que, interagindo com essa história, são agentes capazes de promover mudança. A única forma de você entender esse mecanismo é pela política. Eu não acho que a economia tem, com todo respeito aos economistas, a economia tem muito pouco a dizer sobre esse processo. Porque, na verdade, é a política que, de alguma maneira, opera nesse mecanismo, tentando criar estruturas de negociação, de cooperação, de
enfim, que possibilitem que as pessoas ajam não apenas porque elas desejam fazê-lo, porque são egoístas naturalmente, ou por qualquer outra coisa, mas porque as pessoas também interagem nas mais variadas circunstâncias. E quando isso se relaciona com as instituições, me parece que o jogo interativo dos agentes, combinado com a história das instituições, é que determina, na verdade, o caminho. Né? Eu, pelo menos, penso dessa maneira. Veja só, mas isso não é incompatível, por exemplo, com a tradição, digamos, retomada por Peter Gurevich. Não, absolutamente. Cujo cerne da argumentação é exatamente essa ideia das coalizões políticas. Sim. E do papel do jogo político, da intervenção da política para explicar as respostas dos diferentes países a situações, a desafios externos. Situações de crise ou não, mas aos desafios externos. É porque, se a gente estiver lidando com o microfundamento, por exemplo, realmente, decisões de investimento no interior da firma, no microfundamento, que se interage com um determinado sistema de relações industriais, criando uma determinada complementaridade, que, de alguma maneira, caracteriza uma variedade de capitalismo, é óbvio que isso tem um jogo, é óbvio que a economia tem a dizer, e, na verdade, isso é um jogo interativo de política e economia. Né? Mas cuja lógica política, me parece que opera de uma maneira que, de alguma maneira, transforma a estratégia de decisão do ponto de vista das escolhas dos agentes das organizações de uma maneira que eles, sim, podem determinar o caminho numa ou noutra direção. Né? Sobre a questão do isomorfismo, todos esses autores debatem com o tema do isomorfismo. Isso é um tema recorrente nesse debate. E, à medida que isso vai aparecendo, alguns, inclusive, tentam gerar respostas ao tema do isomorfismo. Realmente, as instituições, às vezes, tendem a se uniformizar. Mas, na verdade, a história do conceito de variedade de capitalismo e a história da ideia de diversidade, ela é sempre uma... De alguma maneira, traz a ideia de resistência a essa uniformidade. Vamos pegar, por exemplo, o caso dos bancos centrais, que é um caso de isomorfismo absolutamente típico. Uhum. Né? Por que a estratégia de independência do Banco Central tem que ser seguida à risca? E é curioso, o Banco Central mais independente do mundo é o Banco Central Europeu. Não é isso? Me corrijam se eu estiver enganado. Tem um sujeito que tem lá um mandato de 8 anos, se não me engano, à frente do banco, cuja está escrito lá. Eu tive a infelicidade de ler essas coisas, o Estatuto do Banco Central Europeu, assim, tá? A missão do banco é combater a inflação. Acabou. Aí você vira e pergunta assim, mas e a política de emprego? Ele vira, isso é problema dos países membros, eles que resolvam isso. Eu não tenho absolutamente nada com isso. O Banco Central americano, curiosamente, você pode pensar que é um Banco Central assim, tão independente, mas o sujeito tem que ir lá no Congresso, dar satisfação a todo mundo e tem que explicar o nível de emprego. Certo? Pois é. Exato. Exatamente. Quer dizer, que diabo de isomorfismo é esse que opera? Por que nós temos que seguir o modelo, vamos chamar de modelo alemão, porque aquilo é o Deutsche Bank, né, do modelo alemão, que é um regime coordenado. Olha, esse negócio é muito maluco. O regime é coordenado, negociado, você organiza um sistema inteiro de uma variedade típica de capitalismo de coordenação, mas entrega a economia a um Banco Central autônomo, constrói o Banco Central Europeu à luz desse mesmo banco, e agora, numa crise como essa, estão eles enrolando, porque aquilo não consegue resolver absolutamente nada. Tá? O Galbraith é que dizia, né? O Prato está aqui, me corrija se eu estiver errado, que essa história de você começar a acreditar em taxa de juros do Banco Central é um negócio meio curioso, né? Porque... Na verdade, o efeito que isso tem na economia como um todo é muito menos importante do que parece à primeira vista. Mas, veja bem, então, o caso do Banco Central é exatamente esse. O Brasil segue um modelo, que é um modelo assim, o Banco Central é independente, certo? Ninguém pode dar pitaco nas decisões do Copom, aquela história toda.
Entretanto, inclusive, se o presidente da República falar alguma coisa, ele é criticado no dia seguinte por todo mundo, que é um absurdo, estão tentando intervir numa política econômica eficiente, etc., etc., etc. E ninguém sabe direito o que é o Banco Central brasileiro. Vamos saber se o Meirelles for embora amanhã e o Belluso virar presidente do Banco Central, porque dizem que já foi até convidado uma vez e não aceitou, enfim. O que vai acontecer com o mercado? O Belluso sai da presença do Palmeiras para a presença do Banco Central. Exato. Então, inclusive, essa coisa do isomorfismo, acho que o negócio do Banco Central é absolutamente perfeito para isso. Porque o Banco Central americano é completamente diferente do Banco Central europeu. E são dois bancos de economias, de uma economia como a americana, que é tida como uma economia aberta, liberal, etc. E o sujeito tem que ir lá prestar atenção, olha, que a taxa de desemprego é tanto, viu? O que vocês vão fazer com relação a isso? Certo? Então, aqui, nesse caso, eu acho que a diversidade do capitalismo é uma certa resposta ao tema do isomorfismo, mostrando como as organizações, as instituições, de alguma maneira, elas estão estruturadas para responder a mecanismos de coordenação variados. Então, eu acho que nesse caso, a resposta que tem ao isomorfismo é relativamente eficiente.